E aí pessoal, tudo bem? Hoje estamos com esse jovem aqui, o ACO 5075B Plus. Ele veio embalado do AliExpress, né? A ACO no Brasil não vende ele, então eu importei do AliExpress, estava na embalagem, mas ele vem assim, né? O Apple Maker manda ele assim pra gente. Então, a embalagem deles, mais essa. Aí vem na caixa, muito bonita a caixa, como vocês podem ver. A ACO. Aqui vem a especificação da suíte, como vocês podem ver, é o Wine Red, lubrificada de fábrica, Lubed. Então você tem as especificações, aqui tem outra, e aqui vem a imagem. Vamos lá, eu já abri, não vou mentir para vocês, depois eu vou até mostrar. A caixa, bem bonita, vou dizer, a ACO é boa com a apresentação, hein? Muito bonito. A caixinha, você abre aqui. Esse teclado, ele é gasket mount. Não sei se a qualidade é das melhores, mas ele vem com um plástico bem, ele não é fino não, viu? Ele é um plástico bem grossinho. Policarbonato, POM, um plate de POM. E aí vem o teclado, não vou ficar enrolando para mostrar para vocês. O teclado, ele tem um bom peso. Se eu for comparar ele com o Royal Clud, tá? O 84. O Royal Clud é um pouco mais pesado, mas eu já fiz mod nesse cara. Ele já tá com mod, e o mod já deixa ele mais pesado, tá? Mas ele tem um peso muito semelhante. Depois que eu fizer um mod nele, provavelmente vou aumentar esse peso. E é esse cara aí. Barulhinho da Redwine. Parece. A qualidade é boa, cara. Não tem metal nem nada. Ó, a pecinha de metal, tá? O knob é de metal. Dá pra ver que é de metal. Quando passa o dedo, tá bem gelado até. E a carcaça de plástico. Daí ele tem os pezinhos, né? 2 níveis de pé, até bem duro. A qualidade é muito semelhante, se você for comparar, ele é muito semelhante ao 3068B, ó. Se você pegar os dois aqui, ó, tu vê que eles são bem parecidos, né? Eles têm um parentesco, né? Ó. São bem semelhantes. E ele vem com dongle, né? Do Wi-Fi. E o chaveamento aqui, USB, Windows e Mac. Tá? As teclas são da APA, qualidade muito boa. Ela faz umas teclas muito boas. E são muito bonitas, tá? É um tom de verde. Eu não sei se isso é azul ou verde. Acho que ficou no meio do caminho, sabe? Mas enfim, muito bonito. Vamos continuar vendo o resto aqui. Vamos um pouquinho pro lado. Então aqui é a caixinha. Na caixinha vem o cabo. É um cabo de borracha simples, bem simples. A qualidade não é nem boa nem ruim. Vem os nippets do gasket mount, né? Os nippets extras, né? Nossa, calor. Daí
Aí vem a chave de remoção de teclas, de switches. Essa aqui é boa, tá? Vou explicar por quê que ela é boa. Olha só. Eu tenho aqui um removedor de switch assim, tá? Qual é o problema desse cara? Quando você vai tirar switches, as switches que estão nesse canto aqui, ó, nesses cantos, geralmente você não consegue pegar e você acaba arranhando a parte interna dessa parede, né? Com um removedor de switch fininho desse, ó, você consegue fazer isso. Então esse aqui, provavelmente vou até passar a usar como oficial aqui para poder trabalhar quando eu for trocar os switches, né, dos teclados, em vez desse aqui que é um tese profissional, né? Mas vem removedor de switch, removedor de tecla, é sempre bonitinho, eu sempre mando ele dessa corzinha aí, lilás, né? E tem as teclas sobressalentes, né? Então, essas teclas aqui, esse jogo de tecla da Apo sempre vende, ele sempre vende como um jogo separado, né? Na faixa aí de 250 a 350 reais, dependendo do jogo. Mas eles são muito bonitos, cara. São muito bonitos. Esse aqui é um dos mais bonitos que eu achei, tá? Aqui, ó. Aqui é um knob sobressalente. Ó, é metal também. Dá pra ver que é metal. Tu passa a mão, tu sente que é metal e é gelado, bem gelado, cara. Não sei se vou usar. Acho meio escandaloso. Eu prefiro sempre coisas discretas. E o manual, tá? Enfim, esse aqui é o manual da criança, tá? Então vamos fechar a caixa, botar essas coisas aqui de lado. Esse aqui é o unboxing só, tá, galera? Tô meio sem tempo para fazer vídeos ultimamente, então vou fazer dividido em mais de uma parte. Bom, como eu disse para vocês, eu já usei esse teclado, né? Já liguei, eu vou até mostrar para vocês. Já fiz utilização dele. FNL, a luz acende. Não sei se vai dar para ver aqui. Deixa eu fechar aqui, ver se consegue, ó. Acho que dá para ver um pouco melhor, não sei. Deixa eu fechar as persianas aqui de escritório. Ó. Você tem vários jogos de luz. Daí tem esse aqui Z e X, ó. Tem um monte de opção aqui para trocar, ó, troca para vermelho, verde, azul, amarelo, roxo, verde claro, roxo claro e RGB. Você aumenta o brilho com seta para cima, seta para baixo você reduz até sumir. E tem os efeitos que você troca com page up e page down também, você troca os efeitos, tá? Essa luzinha que acendeu é a luzinha de indicação de bateria, tá? Então essa luzinha aqui, quando ela acende, quer dizer que a bateria está sendo, né, digamos assim, consumida, né? Esse FNZ, quer dizer, ele liga e desliga essa luz lateral que tem aqui, né? Tem uma luz lateral, você consegue fazer o controle dela por aqui, tá? E, ó, é uma luz bem bonita. Acho, inclusive... Cara, se eu não tiver enganado, isso inclusive na hora de desmontar, isso vai ser meio chatinho, tá? Mas enfim, é isso aqui. Agora, vamos lá, né? O que eu achei desse teclado, tá, cara? Assim, é um teclado bom. A qualidade dele, se eu comparar ele com outros teclados da Apple, por exemplo, se eu comparar ele com esse teclado aqui, ó, a qualidade desse aqui é melhor, na minha opinião, do 3068B, tá? Mas assim, estamos falando de um teclado 65%, que é bem menor, né? É menor se comparado. Mas o plástico em si, ele me parece melhor, tá? Esse aqui, quando você mexe, ele flexiona. Não vou fazer isso para não estragar, né? Mas ele flexiona. Esse aqui é flexionável, mas assim, ele é um pouco maior. Mas eu acho que a própria construção dele, por ter essa parte aqui, ó, eles acabaram desprivilegiando a solidez do teclado, tá? Se você comparar ele com um PC
o PC75, né? Acho que é isso, PC75, que é um outro da Aco. O PC75 é bem mais sólido que isso aqui. Na verdade, ele é um tijolo, mano. Dá pra usar até como arma. Mas ele é muito bom, o outro, em relação a esse. A qualidade desse cara aqui, eu diria que é mediano, tá? Eu compararia ele com o Royal Club 84, tá? Com qualidade, assim. Não sei se deixa a desejar em relação ao preço, a faixa dele tá 660, 640, né? Mas assim, tá valendo, cara. Eu acho que, sinceramente, assim, pelo conjunto de qualidade que a Aco traz, tá valendo, né? Posteriormente, eu vou trocar o plate por esse aqui depois, quando eu for fazer um mod. Mas é bom, cara. É bom esse cara aqui. Assim, não me arrependo, vamos dizer assim, né? E uma coisa que eu vou mostrar pra vocês, a minha intenção é trocar essa aqui é a suíte dele, que vem com ele, tá? É o Red Wine. Ó, o problema que eu falei com vocês para poder tirar, ó. Essa aqui é a Red Wine, lubrificada. Vocês podem ouvir o barulho dela lubrificada. Dá pra teclar ela para vocês aqui. Essa aqui é a qualidade da tecla. Pra vocês verem, tá vendo? Qualidade, ó. Eu particularmente, tá? Já vou dizer pra vocês, eu vou trocar. Eu achei ela muito macia, sabe? Eu acho que para um teclado, eu gosto que o teclado 75%, eu gosto de utilizar teclas mais macias, mais leves, por exemplo, nesse cara aqui, ó, o TK68, eu uso uma Vintage, estou usando nesse momento uma Vintage White, uma Aco Vintage White, ela é bem macia. Nesses teclados 65%, que são peças mais sólidas, eu gosto muito das lineares bem macias. Então, antes de eu usar esse Aco Vintage White, eu usei esse Jelly Black, também usei o Rose Red, né? E são muito boas, né? Para esse teclado. Mas para teclados grandes como esse, eu já prefiro as táteis. Por exemplo, o Royal Club aqui, ó, é uma Aco Purple Lavender, né? É tátil. Eu já prefiro esse tipo de tecla para teclados, tipo de switch, né? Para teclados 75% do que lineares. E nesse aqui não é diferente. O que eu fiz aqui? Eu testei com a Gateron Brown, Jelly Black, a Gateron Yellow e a Cherry Black, né? Então dessas aqui, eu acho que eu vou ficar com a Gateron Yellow, viu? Eu gostei mais da Gateron Yellow. Eu vou mostrar para vocês o barulho de cada uma delas, ó, para vocês ouvirem, ó. A Red que vem nele, a Gateron Brown, a Jelly Black, a Gateron Yellow e a Gateron Black, a Cherry Black, MX Black, né? Questão de pressão, cara. A MX Black é mais pesada, mas ela é muito macia. A Gateron Yellow para esse teclado, essa aqui é a Jelly Black. Eu fiquei entre a Gateron Yellow e a Jelly Black, tá? Só que a Gateron Yellow, ela é levemente mais pesada do que a Jelly Black, a Jelly Black. E nesse teclado me pareceu mais conveniente, mas a que veio nele, ela é muito macia, é uma linear muito macia. E assim, eu
Eu acho que deixa mais sensível um teclado como esse. Fica parecendo que ele é mais sensível, sabe? Mais delicado do que ele realmente é. Ele é uma peça grande, então acho que uma suíte mais pesada, de preferência tátil, fica melhor nesse tipo de teclado. Eu depois vou fazer um mod nele, vou filmar para vocês também. Quando eu fizer o mod, aí eu vou botar o prato de policarbonato, daí eu vou testar de novo com outro switch para poder ter certeza qual que eu vou usar, né? E eu acho que é isso, galera. Assim, ó, vale comprar a peça entre ele e o S, né? Entre o 5075S e o 5075B, eu compraria o B, porque o B ele é sem fio, né? Ele é Wi-Fi. O B, o Plus é do dongle, né? Então ele é Bluetooth e Wi-Fi, né? Então, tipo assim, eu aconselho comprar ele se você não gosta de cabo. Se você não liga para cabo, compra o S, se não, compra esse aqui. Pelo que eu percebi, eu achei que quando eu vi nos vídeos, eu achei que não, tá? Eu achei que o S, as teclas do S eram melhores que a do B. Mas quando o B chegou aqui que eu olhei, elas são as mesmas, basicamente as mesmas desse cara aqui, entendeu? Então, assim, eu acho a qualidade desse cara melhor. Então, eu optei, né, por pegar esse aqui, mas se você não liga para cabo, né, ou tem vários jogos de tecla, alguma coisa assim, pode pegar o S também. O S também é bem bonito. E tem a vantagem de passar a luz nas letras, né? Esse aqui não passa, né? Na verdade, eu mal uso os RGBs. Mas é isso, galera. Funciona bem. Ó, tá aumentando e diminuindo o volume ali já, ó, no computador, tá vendo? Eu já estava conectado. No próximo vídeo, vou fazer um mod e vou mostrar para vocês como usa o software também, tá? Ele tem umas peculiaridades, por exemplo, eu vi aqui, ele não tem a tecla print screen. Essa tecla aqui, né? Então, o que acontece? Eu estava vendo aqui, pelo menos com cabo eu não consegui usar. Então, eu fiz o quê? Eu peguei, levei ele para o software, instalei, personalizei e aí com FP eu consigo dar o print screen agora. FNP, né? Então, eu vou mostrar para vocês também parte de software, eu não tinha feito isso antes. Lembrando vocês que eu não é um canal profissional, meu canal é um canal completamente amador, eu só compartilho mesmo as coisas. E eu filmo com celular, qualidade de vídeo e áudio não são boas, então só para deixar isso claro, né? Mas eu vou tentar já botar o software aqui para vocês verem também, tá? No próximo vídeo. E é isso aí, pessoal. Acho que não faltou nada. Um abraço.